Fala pessoal, mais uma vez aqui, mais um passeio que a gente está fazendo aqui na região norte do Paraná, Faxinal. É um turismo bem conhecido aqui na região. A gente está indo bem pertinho, não muito longe de casa, só para dar uma descansada, distrair a mente um pouquinho da rotina do dia a dia. E aproveitando esse final de semana, que eu acho que por aqui vai ser um dos mais quentes, pelo menos nos próximos 3 ou 4 finais de semana, que está prometendo uma frente fria aí, rigorosa nos próximos dias. Então a gente vai aproveitar que hoje deu um pouquinho de calor, né? E curtir aí o final de semana, mais para relaxar, sem muita aventura dessa vez, só para passear mesmo, montar um camping e comer e conversar. A gente está indo num local ali bem conhecido em Faxinal, é o hotel Fazenda Luar de Agosto. A gente vai ficar de camping lá, embora eles tenham outras estruturas, e a gente provavelmente vai apresentar um pouquinho do lugar aí no vídeo também. Espero que vocês gostem do local. Se não conhece o nosso canal ainda, dá uma passeada aí nos vídeos para você conhecer as nossas aventuras, as nossas dicas, e a gente vai se falando durante o vídeo. Um abraço. Estamos aqui no Luar de Agosto, a galeria já está esquentando aqui, que hoje vai ter uma sopa, um hambúrguer. Aí, gente, é isso aí, ó, final de noite, fogueirinha, um camping aqui, tá a galera acampando ali, mais uma galera lá pra trás. Tá frio, tá bem friozinho. Acordamos aqui agora, o solzinho já apareceu, tem barraquinha, o cafezinho tá saindo. Guardando aqui o café da manhã. Chamei a atenção dele, ó, veio. Olha o salzinho. Tá alucinado. Estamos fodidos, hein? Tá feliz cozinhando, né? Tô feliz. É, em casa ele não fica feliz cozinhando. Não fica? Não fica. Olha lá, já abandonou. Já abandonou o posto.